A artista visual Rebeca Souza lançou recentemente no Museu de Arte Assis Chateaubriand a exposição Substância Atrito, em que ela explora os diversos significados, formas e texturas da cor preta. Olha só. Substância Atrito é a mais nova exposição da artista visual Rebeca Souza, que expressa sua arte por meio do desenho, rabisco e pintura, utilizando a cor preta como símbolo de seu trabalho. Os meus trabalhos eles estão elaborados em uma única cor, que é a cor preta, e eu exploro, né, as possibilidades, as texturas, a pluralidade dessa cor. E substância me surge como um corpo que essa cor pode criar junto com os elementos, a materialidade da arte, e por isso que a gente traz esse nome substância, esse corpo e o atrito, a força material, a carga material sobre diversos elementos, como papel, madeira, tecido, tela, caderno. Com a curadoria do artista Fábio Tremon e inspiração nas obras do artista plástico Amílcar de Castro, a exposição manifesta as diversas formas de arte contemporânea trabalhadas pela artista. Essa exposição ela demonstra o meu percurso artístico e ela traz elementos diversos desse percurso, tanto os meus desenhos em caderno, em papéis, em tela, em escultura, processos e instalações também, então eu acho que ela traz uma gama de possibilidades materiais e múltiplas que eu uso no meu trabalho e que eu tenho desenvolvido ao longo do tempo. A exposição fica no Museu de Arte Assis Chateaubriand até julho. A artista nos faz o convite agora. As visitações são de 8 às 5, de segunda a sábado. No sábado, apenas o horário vai até às 14 horas. E é uma exposição de arte contemporânea também aqui, junto do maior São João do mundo, mostrando, né, que Campina Grande tem uma diversidade de camadas, tem muita coisa a ser explorada. Então, convido a todas, todos e todos para conhecer esse prédio histórico, tem 100 anos, é um prédio eclético, e também conhecer aqui a exposição e as obras que estão expostas em Substância Atrito.